Gente, isso aqui é aqui em casa! É aqui em casa! É lá em cima! Gente, vou vir aqui mais pra luz. É o seguinte, a gente tá gravando esse vídeo aqui, tipo, do nada, igual todos a minha estranha. Mano, ali, ó, tipo, vocês verem que não é combinado, mas ele já tomou banho. Eu só tô de maquiagem porque eu tava fazendo live. Tô comendo aqui, eu saí. Mano, Nessa, eu bocei no meu pé, velho. Saiu no seu pé? Acabou de roubar. É isso que come. Eita, que nojo. Meus pais estão aqui fazendo janta pra gente comer. Minha mãe lavando roupa. Vocês terem uma ideia, que não é nada planejado aqui. Meu pai fazendo janta, tudo. Gente, meu pai tá fit. É, tá nada. Diz ele que é só porque não tem arroz, seja pra comer, deve estar comendo salada. Gente, seguinte, faz o quê? Uns 5 minutos? Não faz 5 minutos. Não faz 5 minutos ou faz, sei lá, que a Mana recebeu mensagem da minha estranha no celular dela. E, tipo, depois que aconteceu aquilo lá no acampamento, a gente não ficou sabendo de nada. Ela simplesmente apareceu e sumiu. Tipo, faz... Imagina, já passou o Natal, eu já fui pra Floripa, já voltei, tudo. E, tipo, cara, nada. O último vídeo que saiu da minha estranha era ainda no Natal, entendeu? E só que a gente soltou só agora. Ah, tomar meu açaí. Não! Só que a gente soltou só agora, entende? Então, mas realmente ela tá todo esse tempo. Todos esses vídeos do acampamento foram no Natal, no dia do Natal. Ou seja, foi no dia antes do Natal, um dia depois, não sei. Foi no final de semana. É, foi no acampamento do Natal lá que a gente fez. Então, assim, faz todo esse tempo que ela não aparece. E a gente tá aqui, tipo, sem fazer nada, pá. Aí do nada, a gente recebe essa mensagem que eu sou. A few moments later. Cadê? Gente, peraí, vamos sentar aqui. Oi, aqui é a menina estranha. Lembra de mim? Da última vez nosso encontro não foi como planejamos. Que pena, né? Bom, vamos relembrar o que rolou. A gente chegou lá no acampamento. E aí, a gente indo pro acampamento, a gente tava gravando. E aí, só depois, na hora que a gente foi mandar pro editor e tudo. Gente, a gente viu que ela apareceu no vídeo. Ela, pelo jeito, tava seguindo a gente. E... Mano, minha mãe tá roubando meu açaí, velho. Sai! Segura o copo pra mim. Não vai ficar essa melhor parte que eu quero. Mano, explica o vídeo. Aí, a Horda, me quer sair. Não. Não, odeio isso. Você é péssima. Véi, eu pedi ela sair pra mim. Eu ofereci se ela queria ou não. Não! Seguinte, ela apareceu lá no morro. Olha aí, Natal, Eto! Logo em seguida, pelo que a gente viu, ela tentou seguir meu pai e tudo. Ela veio atrás da gente. O e depois pai? Ela... Ela apareceu lá na hora das... Nossa, verdade. Eu esqueci dessa parte. Eu acho que foi uma das piores partes. É isso. Meu pai já tá fechando as coisas ali. Bora, papá? Gente, muita coisa. Meu Deus, agora... Pai, olha pra trás. Pai. Pai, entra no carro. Tá doido? Entra no carro. Meu Deus do céu, entra no carro. Aquilo. Meu Deus, olha aquilo. Ai, acelera. Vai. Mãe, agora. Vai, acelera. Ela tá vindo, velho, que mulher louca. Depois ela apareceu na porteira. Tá, meu pai vai abrir lá. Ele porque... vai ter que vir dirigir e voltar pra casa. Vai ter que fechar de novo. Trabalho de homem, né, mãe? Olha lá, mãe fala. É homem, olha lá a carinha dele. Ó, a cara homem dele tem que trabalhar e servir as mulheres mesmo. Vamos lá, gente. Gente, as amigas da Emanuele lá. Gente. Então a gente teve já um negócio como se ela estivesse seguindo a gente. A gente tava morrendo de medo. E aí, depois disso, ela apareceu aonde? Na casa lá em cima. É verdade, na janela. Ela apareceu na janela. É bom arrumar de vez em quando. Eu tenho que fazer hoje, eu posso? Pode. Com o meu padrinho arrancando. Não foi minha avó, mas organizada. Aqui, ó, meu avô e minha avó. Eles são organizados diferente da gente, né? E é isso, gente. Gente. Ela vai correr atrás da gente. Ela entrou dentro da casa, ela bagunçou a casa inteira e deixou uma carta. E depois ela deixou uma carta em cima da cama do Miguel. Ela bagunçou, tipo, onde minha madrinha tava dormindo, ela bagunçou tudo lá. Pegou uma agenda, escreveu alguma coisa. Eita, ela escreveu? Tem algo faltando. Alguém está faltando, está faltando alguém. E nisso, os meninos, eles foram pescar. E aí, quando voltou, a gente ficou esperando eles lá dentro do biombo. Eles voltaram. Quando eles voltaram, cadê o Miguel? E o Miguel é meu primo, mais novo, caçula. E, gente, o menino desapareceu do nada. E aí, os homens que foram pescar junto com ele...
falaram que ele tinha vindo antes, tipo assim, uns 40 minutos antes. Ele não tinha aparecido. Pra ele já tá lá no biombo, já tá lá na casinha. Só que ele não tinha chego, ele não tava em lugar nenhum, a gente procurava, procurava, a gente chamava ele. Até que a gente subiu lá na casa e ele tava lá. Tinha luz. A menina! Meu Deus! Ela tá correndo! Olha lá ela! Pera, o Miguel, vai ver se o Miguel tá lá! O Miguel, ela foi embora! Gente, gente, o Miguel! Eu acho que é ele! Vai, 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 vai! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Onde é que você tá? Miguel, Miguel, Miguel! Por que você não estava falando? Por que você não gritou? A gente lembra que viu ela na janela e ninguém mais teve coragem de ver. Meu pai tá lá. Ninguém mais teve coragem de subir lá na casa pra ver de novo. Ou seja, ela podia ter feito o que quiser com o Miguel lá. A gente, ela viu na casa, depois a gente não subiu mais na casa. Esse é o nosso medo. É, porque ninguém mais... Lembra que a gente falou que ia ficar todas as mulheres lá de medo? E aí ninguém mais saiu de lá. Ninguém foi pra casa, ninguém foi pro lugar nenhum. Então, ninguém viu nada o que rolou. E aí, só depois de um tempo, a gente teve ideia de subir lá na casa. Aham, uhum, depois que tipo, todo o negócio já tinha quando acontecido. Quando a gente subiu, né... ele tava lá, e tipo, essa foi a pior parte. O Miguel só dizia que, tipo, viu alguém pegando, não viu o rosto de ninguém nem nada, só duas mãos, pegou ele, prendeu ele, e ele não podia falar. Ele ficava, tipo, meio que ameaçando. Só que ela não entendia. Ele foi ameaçado. É, só que, tipo, ele dizia ele que não entendia e não reconhecia a voz dele, ou seja. Tipo assim, ele não entendia nada. E outra, ele só gritou, tipo, quando ele começou a gritar lá no final do vídeo. Porque eu acho que ela saiu correndo. Porque eu acho que ela saiu, que ela viu que a gente tava chegando lá perto. Tá, mas o negócio é, o que a gente vai responder pra mim? Tá, e daí foi isso que aconteceu, gente. Ela veio aqui, mandou um monte de mensagem falando que não foi como deveria ter acontecido. Fala, mano, tá, ela já falou, deu isso. Ela lembra de mim, da última vez nesse encontro não foi como planejamos. Eu nem planejei nada com ela, né? Que pena. Aí eu vou falar oi. Mandei um oi aqui pra ela, gente. Mandei oi e vou ver se ela responde alguma coisa. Gente, a menina acabou de mandar mensagem de novo. Estou muito arrependida e queria pedir desculpas. Olha, tipo, 9:04. Que horas são agora? 21:06. Ou seja, faz 2 minutos, literalmente, que ela acabou de mandar mensagem. Estou muito arrependida e queria pedir desculpas. Gente, deixa eu falar uma... Tocar real aqui. Eu acho que, tipo, já passou dos limites. Ela já, tipo, a última vez, ela realmente não tem essa de... Ai, não era minha intenção e tal. Mas pelo jeito, parece ser uma pessoa louca, né? Cara, é, porque uma hora quer assustar a gente, outra hora quer, tipo, não quer, outra hora quer ser nossa amiga, quer ser nossa fã, outra hora parece que odeia a gente. Isso, mas ele falou, vai embora, você passou os limites. Vou ver se ela responde. Fala, tipo, mano, pede por favor pra ela, velho. Cara, vocês não têm ideia, tipo, a gente sai de casa pensando, a menina estranha. Esses dias, olha, cara, a gente devia contar essa história ainda pra eles. Cara, mas enfim, esses dias aconteceu que a gente achou que tinha perturbação aqui em casa, porque a gente, tanto eu quanto o meu pai, a gente ouviu alguém nos chamando. E aí a gente achou que era meio estranha. Tipo, mano, a gente tava tão, já tipo, tá ficando louco, pirado, né, com o negócio, que o negócio sendo, tipo, verdade. Realmente, não tava nada grave, não tinha nada. A gente achou que era meio estranha. Mas enfim, a gente vai esperar ela responder. Ela mandou a mensagem e não viu mais o WhatsApp. Ela mandou a mensagem. Isso por último, às 21:06. Agora a gente vai ver o que vai fazer. E se ela responder, a gente volta aqui. Tá vendo, meu irmão? Gente, a menina manda uma mensagem, a gente liga a câmera, né, pra ver se acontece alguma coisa. Ai, não acontece nada. E eu já falei com meus pais, tá? Meus pais já viram essas mensagens. Eles já com certeza já conversou com eles. Eles estão lá no quarto. Que? Mãe, vai, corre aqui! Gente, vem cá. O que aconteceu? Corre aqui! Mandou um vídeo. Mandou um vídeo. Ela a menina, mãe, tava mandando mensagem de agora. Vem aqui, pai, ela mandou um vídeo. Eu não tinha desistido dessa praga, dessa coisa aí. Não tinha ido embora já, essa coisa. Ó, ela lembra que ela falou, oi, aquela menina estranha, lembra, sim, de mim? Da última vez, nosso encontro não foi como planejamos. Que pena, né? Aí eu falei, oi. Aí ela, oi, estou muito arrependida e queria pedir desculpas. Aí eu falei, vai embora, você passou dos limites. Aí ela, por favor, me perdoa. Gostaria de me desculpar pessoalmente, mas vocês estão bravas comigo. E ela me mandou esse vídeo. É estranho. Não dá nem pra ver o ovo. Mas também não é a voz dela, não é a voz. É, e eu jurava que a gente ia descobrir a voz dela agora. Tá, vamos ver o que ela falou, vamos ver o que ela falou. Besta de mandar a voz dela. Ah, mas sei lá, vai que ela esqueceu. Eu queria que ela descobriu. Tá, vamos ver. Tá, tá, gente, vamos ver o que ela falou no vídeo. Ela queria brincar com o Miguel. Essa menina é louca. Ah, daí ela amarrou ele. Ela queria brincar, ela amarrou, foi e amarrou. Eu tô falando fugir, certo? Vai continuar o vídeo. Uma criança, eu tinha visto aqui.
é uma criança. Fala como criança, tipo, a voz... Querendo ou não, se fosse uma voz grossa, é, se ela passasse feito assim. Em cima, eu acho que não ia ficar tão fino assim. Será? E ela fala, tipo, toda... Queria ser amiga de você. Mas você só tem aplicativo que você muda a voz pro jeito que você quiser. De mas, grande, tipo, pequeno... Continua ouvindo as palavras, as palavras que ela usa. Visitar minha casa. Meu Deus. Quê? Que? Parece que duas pessoas falaram. Que é a voz atrás dali? De novo, de novo, de novo. Uma voz grossa. Gente, isso aqui é aqui em casa. É aqui em casa. É lá em cima. É na piscina. Vai, vai lá. Duas vozes, tinha duas vozes. Não, a gente tá em casa, né? Pai, olha isso. Pai. Olha isso aqui. Pai, sobe, tá escuro, pai. Olha isso aqui. Pai. Tô toda arrepiada. Pai, sobe. Toda vez eu. Claro, você é o homem da casa. Você quer que... Mas, gente, ela pode ter gravado esse vídeo enquanto a gente tava viajando. Verdade, a gente tá em casa andando. Hoje eu não saio de casa, desde as 10 da manhã. Ele vai saber. É, apesar que ela tem não, um negócio lá da casa de máquina. Cara, a gente passou todo esse dia viajando. Tá aberta a porta ali. Não tem ninguém. Gente, na hora que eu voltei. Foi bem aqui. Na hora que eu voltei. Que era aqui em casa. Mano, olha minha perna, tá toda arrepiada. Minha menina tá louca. Como é que ela entrou aqui pra gravar? Ela é louca. A madrinha Dai não tava vindo aqui toda semana pra dar unha pra gata? Tava. Às vezes ela deixa alguma porta aberta. E se ela mora realmente aqui no prédio, é muito fácil ela vir aqui. Se ela mora no andar acima da gente, mãe. Nossa, lá embaixo. Lá em cima, gente. Lá embaixo. Em cima. Pera, pera. Pai, liga a luz. Liga a luz. Gente, olha ali. É a caixa de máquina aqui em cima. Tá vendo esses dois pau aqui? Aqui em cima do prédio. Meu Deus, cara. Meu Deus. Lembra quando a gente foi na casa dela e tinha alguém lá em cima? Que tá entrando por, ela tá entrando por ali por cima? Porque, não, gente, mas eu acho que ela deve ter... Você acha que as câmeras lá no corredor, tudo ninguém ia ver? Não, ela ia pela escada? Não, gente, com certeza. Ela gravou a gente quando tava viajando. Ou quando a gente não tava aqui, tipo, agora esse tempo que a gente... Tá, o que a gente vai fazer?